4, 3, 2, 1. Nossos alunos de todas as faixas etárias estiveram à frente dos trabalhos com a orientação dos professores. Desde os pequenos até os mais velhos, a mão do aluno é percebida muitas vezes pela estética, não acadêmica, mas uma experiência que cada um é capaz de ter e sempre levando ao limite da possibilidade de cada um. Todos são incluídos, desde os alunos que gostam de ciência, que é um tema científico, até aqueles que não são tão afeitos, para fazer um recorte que lhes agrada. Sobre avião, porque dá pra saber, tipo, o primeiro avião com motor, o primeiro com banheiro, porque as asas, elas suplementam o ar, aí a turbina só empurra pra frente, enquanto ele fica lá, balançando o ar. Relacionados ao projeto, e aí a gente levou para fazer eles participarem de uma oficina e imprimirem esses materiais. Então esse daqui demorou 4 horas para ser impresso. Temos aqui 2 protótipos produzidos pelos alunos do primeiro e do segundo ano do ensino médio. Este é um protótipo impresso em 3D da Agência Espacial Russa e esse da Agência Espacial Brasileira. No Brasil ainda não modela pronto em 3D, nós poderíamos fazer, né? Mas isso mostra aí uma certa diferença em termos de tecnologia. O que é importante é que nós utilizamos um material biodegradável, né, feito de amido de milho, para produzir essas réplicas modeladas pelos alunos e impressas em laboratórios públicos, né, gratuito, basta levar o material. A gente fez um projeto aqui falando sobre os satélites, os primeiros satélites e naves que tiveram na Guerra Fria, e que teve um avanço tecnológico incrível, e a gente foi nesse FabLab para fazer as impressões 3D, e a gente foi muito bom descobrir esse espaço que é maravilhoso, tem marcenaria, impressão 3D, biblioteca, e foi muito bom saber sobre isso, e que agora é uma boa oportunidade para fazer vários projetos. Da ideia de acompanhar o tema, que é todo sobre o espaço, né, sobre a vontade de voar. O Pequeno Príncipe foi escrito por um aviador em 1943. A gente abordou com as crianças várias mensagens dele, como cuidar do planeta, como cativar as pessoas, o que é essencial e invisível aos olhos. Aí eles puderam produzir as obras dele, tudo do jeitinho deles, em inglês, em português. E para finalizar, a gente vai ao teatro terça-feira assistir a peça O Pequeno Príncipe. Eu posso dizer que foi um deleite trabalhar com eles esse tema, porque eles puderam viajar conosco para o espaço. viajar em termos de, não só na questão de vocabulário, mas na questão da história e fazendo um paralelo entre a história e a vida real. Então, mostrar que na vida adulta a gente não precisa parar de sonhar, de colocar a criança que tem dentro da gente para fora. Impressionado com a qualidade do texto que eles estavam elaborando, a cooperação que eles tiveram, que a gente conversou com a professora em termos das ideias, da liberdade que eles têm para estar sugerindo as coisas e estar construindo esse conhecimento aqui. Isso impressionou muito a gente. Eu gostei muito de participar e eu era do grupo da Supergirl, que nós fizemos 3 personagens, o astronauta, o Superman e o Supergirl. Eu era do grupo da Supergirl e a gente fez trabalho em equipe. Eu achei legal essa capacidade que o colégio tem de trabalhar com o lúdico, de levar em consideração a infância. Então a gente deu um salto da qualidade dos trabalhos todo ano, então desde do berçário até hoje que ela está no 3º. Eu sinceramente achei que ia ser uma coisinha boba, pelo que ela me contava em casa, mas a construção do texto, a qualidade estética, e acho que também a questão de você trabalhar personagens infantis, falando de Yuri Gagarin, transversalmente, é uma coisa que emociona a gente, né? Que é pensar num outro lugar de infância, num outro lugar de educação, num outro projeto, né? Dá esperança para todo mundo. Desse trabalho, independente de qual seja o tema, a abordagem pedagógica da escola em relação ao trabalho com projetos, em que as crianças participam, se envolvem, ajudam a descobrir coisas, investigam, e eu acho que isso é o mais importante, é registrar todo o conhecimento que está expresso aqui, não só através dos textos, mas através dos desenhos, dos registros fotográficos. Então, eu acho que o que vale mais a pena desse trabalho é a criança como protagonista, ajudando a construir essa aprendizagem. Na Mostra Cultural, as coisas que voam, então a gente trabalhou o sopro e o vento também, então a gente proporcionou experiências a partir do vento que eles pudessem ver, então a gente usou catavento, a gente usou paraquedas que ele produzia a partir da direção do voo, a gente fez bolha de sabão com o vento e com o sopro, então a gente fez a junção dos 2 elementos para que eles pudessem trabalhar o mesmo e terem experiências marcantes. Está muito linda, foi muito bem organizada pelos professores e pela coordenação. O trabalho das crianças está cheio de detalhe, rico e tudo muito perfeito aqui na escola.